Opa, boa tarde. Opa, boa tarde. Eu vi uma plaquinha ali que vocês estão precisando de pedreiro. Tô sim, tô precisando. Você pode me dar uma oportunidade aí pra eu estar trabalhando com vocês? Posso, tô precisando de um pedreiro sim, pra ele dar uma força. Tá bom, então eu posso começar hoje? Agora, se você quiser. Então tá, vamos começar aí então. Tô precisando de fazer, começar com o cimento queimado, você sabe fazer? Sei fazer sim. Então pode começar pra ali primeiro, fazendo o cimento queimado? Tá bom. Eu vou fazer sim. Então você começa aqui que eu vou terminar o serviço e depois eu volto pra dar uma olhada. Tá bom então. Moço, o que você tá fazendo aí? Tô fazendo o cimento queimado aqui que o senhor me pediu. Moço, você sai daí antes que eu coloque fogo em você.